Wiggle, wiggle. Like. Salve rapaziada, Dilson Gamer chegando aí mais uma vez com mais um vídeo de Farm Simulator 22. Galera, estamos no BR-163 aí com a nossa série BR-163. Beleza, continuando aqui galera, cuidando do campo, né? Olha só, estamos tentando recuperar o nosso campo aqui, ó. Nós começamos aí galera, passar o calcário ali, ó, no vídeo anterior, né? Mas acabou dando ruim aí galera, acabou dando ruim aí, tivemos uns probleminhas aí com o calcário, né? E eu tive que ir lá buscar na loja em formas de bag aqui para estar passando o calcário, né? O nosso amigo AgroBR não está aqui hoje, né? Mas nós estamos em série aí juntamente com ele. Nós pedimos aí para vocês deixarem galera a hashtag, continue aí nos comentários, né? Batemos as metas de like, mas não batemos as metas do comentário, né? A galera não colocou no comentário se queria que a gente continuasse, se não queria que a gente não continuasse. A gente não sabe realmente, né, se a galera assistiu o vídeo, né, pra tá deixando aí, né, a nossa hashtag que nós colocamos, tá? Galera, nós gravamos o vídeo aqui, né, passando calcário, gravamos juntos, né, mas acabou que o meu vídeo acabou se perdendo, se corrompendo ali, né, e acabou se extraviando aí no editor. Aí eu gravei sozinho aqui agora, né, com o caminhão, gravando aqui para vocês, mas não seja por isso, tá? Peço a vocês aí que não esqueça aí de estar deixando o likezão de vocês, beleza? Deixando o seu comentário, né? Compartilhando esse vídeo aqui com todos os seus amigos, né? Com toda a galera, né? E beleza, é nóis, hein, pessoal? Vamos lá, hein? Não esquece de deixar o like e vamos continuar aqui cuidando do nosso campo, né? Galera, a hashtag continua, né? Porém, vamos ver aí se vocês colocam essa hashtag aí embaixo, né, pessoal? Hashtag continue. É isso aí, galera. Hashtag continue. Beleza? Se você deixar aí, eu vou saber que você assistiu esse vídeo. Tranquilo? Galera, queremos aí que vocês aprovem aí, né, galera, o nosso trabalho, beleza? E para isso aí, pra gente saber, tem que ter os likes, tem que ter aí os comentários, tá? É uma forma da gente saber que vocês estão interagindo aí com nós, está gostando do nosso trabalho. Estamos criando vídeos agora, né, para estar lançando. O meu motivo é porque eu perdi a placa de vídeo do meu PC, tá? Então, talvez aí, apenas com o meu processador, eu não consiga estar gravando live aqui com vocês. Mas, assim que possível, a gente vamos estar voltando aí com as lives no canal, beleza? Né? Mas, enquanto isso, vamos lá. Já compartilhou o vídeo aí com seus amigos? Já compartilhou o vídeo com a galera aí nas redes sociais? Beleza? Já deixou a hashtag aí embaixo no comentário? Né? E olha só, confere aí se você não clicou o dedo aí no like. Beleza? E vamos que vamos aqui, galera. Só corrigindo o nosso solo. Depois de passar do calcário, é lógico, né? Nós vamos, né, passar a grade aqui para estar incorporando o solo, né, para o próximo plantio. Temos umas cabecinhas de gado ali, galera, para cuidar, né? Mas para isso aí, a gente tem que dar uma atenção especial aqui no nosso campo, né, para ver aí, né, se a gente consegue, né? A gente consegue recuperar o nosso solo. A gente começou no vídeo anterior, né? E acabou que não deu aí pra gente continuar. Para o vídeo não ter ficado aí muito extenso, né? Nós paramos, gravamos um novo vídeo, mas, né, como eu já disse, né? Eu acabei perdendo o meu vídeo, né?
Mas é coisa de louco, né? Acabei perdendo. Mas é burro, dá zero pra ele. Então, né? Fazer o quê? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue corrigir o solo, né? E da próxima vez a gente volta aí com o agro, né? Se vocês, galera, logicamente, não esquece, deixa seu comentário ali, seu hashtag para fortalecer, beleza? É, deixa ali a sua opinião, né? O que vocês querem que a gente faz, como que vocês querem que a gente grava, se vocês preferem que a gente faz vídeos, tutoriais aí, né? Dê a sua opinião, seu palpite aí para estar fortalecendo, né? Isso ajuda bastante, tá? E eu tô andando igual uma barata tonta aqui, ó, para estar caçando aonde ficou falha. Eu não sei usar esse negócio de precisão aqui, cara. Eu não sei como é que funciona isso aqui, né? Mas eu vou tentando aqui descobrir. Uma hora eu aprendo, aí eu vou, né, tentar fazer certinho aí, correto. Talvez vocês podem me ajudar, né, galera? Às vezes você pode me ajudar aí, colocando aí também, né, como que é que faz aí os procedimentos certos. Vamos lá? Tem o talhão de baixo inteirinho ali, ó, pra gente tá passando aí, né, esse calcário. Vamos lá ver se a gente consegue corrigir, né? Ficou esse pedacinho aqui, ó, mas eu não sei, né? Lá, às vezes a gente passa, às vezes dá certo, às vezes não. Acho que eu vou descer lá para baixo já, ó. Vou descer pro campo de baixo, porque é que a gente já pega do zero, aí é mais fácil, né? É mais visível, né? É mais visível. Vamos lá, galera. Vocês que estão gostando do vídeo, hein? Vamos lá. A gente conta com a sua presença aí. É pra gente saber aí se vocês estão gostando do vídeo, né? Eu não sei, galera. O seguinte, se esse trator aqui, ele está com aquele carregador frontal ali pra gente estar usando a concha ali, né? Pra gente estar catando o restante do calcário do chão. Porque o trator do agro ali acabou que, né, não tá aguentando ali, tá tombando, né? Muito peso. Mas a gente vai tentar aqui, né, colocar nesse trator aqui para estar catando o calcário do chão ali. Acabando de trabalhar aqui nesses campos, deixando certinho, vamos lá para a fazenda dele, lá para estar dando sequência lá, né? E você que também, né, quer jogar aí com a gente, né, fique ligadinho aí que logo mais, quando, né, nós acertarmos as coisas aí, estaremos de volta com as nossas lives, né, e com as nossas jogatinas, né? E beleza, vamos lá então. À frente desse trator, olha só que bacana. Valeu, galera. Grande abraço, né? Um grande abraço vocês que curtiram o vídeo, vocês que deixaram like, vocês que compartilharam, deixaram a hashtag aí embaixo no comentário. Vamos lá, vamos ficando por aqui. Tô terminando aqui, né, de fazer aqui esse talhão, né? E depois nós já vamos passar para as próximas etapas, beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus. Até a próxima, galera. Fui.